feira comprar um caldo de cana, você está lá na feira no caldo de cana, entra uma abelha. Hora dessa sexta-feira eu fui na feira comprar um limão azedo, meia dúzia aparecia que não ia adiantar. Dia desse sexta-feira eu fui na feira comprar um caldo de cana, cê está lá na feira no caldo de cana, entrou uma abelha. Hora dessa sexta-feira eu fui na feira comprar um limão azedo, meia dúzia aparecia que não ia adiantar. Minha senhora, oi. Eu vou fazer uma moqueca de banana, essa banana não dá nem pra cozinhar. Minha senhora, como eu fico sem cebola, sem tomate nem vassoura, minha roupa tá em casa, já preciso lavar. Fui na feira lá na xepa, a panela tá vazia, não tenho o que cozinhar. Fui na feira lá na xepa, vazia tá a panela, não tem mais o que comprar. Fui na feira lá na xepa, a panela tá vazia, não tenho o que cozinhar. Fui na feira lá na xepa, vazia tá a panela, não tem mais o que comprar. Dia desse lá na feira, meio dia, fui correndo que eu pensei no pé do moço que usava um avental. Ralei joelho, o pé ficou doendo, o meu chinelo foi parar do outro lado, o sol, a pino ficou me secando, e o senhor ficou aí estatelado. Fui na feira lá na xepa, a panela tá vazia, não tenho o que cozinhar. Fui na feira lá na xepa, vazia tá panela, não tem mais o que comprar. Fui na feira lá na xepa, a panela tá vazia, não tem o que cozinhar. Fui na feira lá na xepa, vazia tá panela, não tem mais o que comprar. Suei.